Edu Silva! Vem, Edu! Vamos que vamos! Simbora, simbora. Vai! Ao vivo e a cores, hein? Vamos pro bar beber. Vamos pro bar beber. Vamos pro bar beber. No bar do João, se você passar lá, não vai ficar na mão. Vamos pro bar beber, que lá no bar é bom. Lá tem mulherada, tem cerveja e curtição. Vamos roubar a festa até de manhã. Se você passar lá, não vai se arrepender. Desculpa, gente, lendo assim é muito complicado. Esse dia eu vou morrer. Minha mulher não sabe e nunca vai saber. Porque se ela souber, desse dia eu vou morrer. O quê? Vamos pro bar beber. Vamos pro bar beber. Vamos pro bar beber. Bebê, bebê, bebê. Simbora! Simbora! É o Edu Silva, hein? Ao vivo e a cores, pra vocês. Vamos pro bar beber. Vamos pro bar beber. Vamos pro bar beber. Bebê, bebê, bebê. Vamos pro bar beber. Que lá no bar do João, se você passar lá, não vai ficar na mão. Vamos pro bar beber. Lá no bar do João, lá tem mulherada, tem cerveja e curtição. Não vai se arrepender. Não tem problema. Até de manhã. Esse dia eu vou morrer. Vamos pro bar beber. Vamos pro bar beber. Vamos pro bar beber. Bebê, bebê, bebê. Vamos pro bar beber. Vamos pro bar beber. Vamos pro bar beber. Bebê, bebê, bebê. Simbora! A primeira vez é assim mesmo, né? Não tem problema. O erro é humano. Obrigado! Canta comigo, vai! Sei, não vou ficar nem mais um minuto sem você. Vou te procurar e onde estiver vou te encontrar. Só o seu amor me satisfaz. Gruda no meu peito sem razão. Mexe com meu ser, minha estrutura. Simbora, é muito difícil, é muito difícil. Cantar sem conhecer a letra é horrível. Sem razão. Mexe com meu ser, minha estrutura.
Desculpa a todos, desculpa, a próxima vez estarei treinando mais. É muito difícil. Não dá. Sei, não vou ficar nem mais um minuto sem você. Vou e procurar, e onde estiver, vou te encontrar. Só o seu amor me satisfaz. Gruda no meu peito sem razão. Mexe com meu ser, minha estrutura. Domina o meu jeito, meu coração. Só o seu amor me satisfaz. Gruda no meu peito sem razão. Mexe com meu ser, minha estrutura. Domina o meu jeito sem razão. Simbora, eu peço desculpa a todos. Voz tem, mas infelizmente não conheço a letra, não, é muito difícil. Foi uma batalha, mas... Obrigado, obrigado. A próxima vai ficar bom, né? Eita, vai ficar bom o quê, menino? Já foi ótimo, tudo bem? Só em participar do programa, Laura, já tá... Que isso, você acha que qualquer um ia ter concentração de lei e cantar bem desse jeito? Voz tem, né? Mas pois é, não conheço a letra e fica difícil. Pois saiu maravilhosamente. Mas valeu. A não deu valeu. Nenhuma enganchada pra gente falar enganchou, que é isso? Só em conhecer vocês pessoalmente, você, Laura, apresentadora, né, do programa... Top de verdade. Top. Então foi bom demais, tá bom? Foi bom demais sua apresentação, arrasou muito. Obrigado. Lendo, que é isso? Lendo, cantando maravilhosamente desse jeito, sem nem dar uma travadinha, não é pra qualquer um, não. A próxima. Arrasou vai sair mesmo. Melhor. Tenho que treinar, foi muito poucos dias pra mim treinar essas duas músicas. Como diria o Chiquinho, né? Se foi isso, sem estar preparado psicologicamente, imagina preparado. Eu, na verdade, eu sou cantor de karaokê. De karaokê. Só lendo legenda. Tá então, explicado. É muito difícil. É. Eu tá explicado, eu foi canto, lisinho. Eu canto em karaokê há 20 anos. Inclusive, canto como couve do Amado Batista há mais de 20 anos. Então, oh? Mas só lendo, é só lendo mesmo, legenda, então fica difícil. Né? Chega aqui, né? Foi maravilhosamente do grande bom. Cantor e compositor, Chiquinho de Alcântara, ó. Eita. Gildeme aí é show. Muito obrigado pelo apoio de vocês, tá? O apoio do Léo Fernandes, que essas duas músicas dele. Olha, né? Então, é só um os cara, feras. É um cara show de bola. O Léo Fernandes é sem palavras. Então, inclusive o Léo Fernandes está aqui na live. Dando aquele que joinha, legal, né? Um beijão especial aí para você, legal, viu, Léo? Que legal, que legal. Infelizmente, eu digo infelizmente porque não consegui a memorizar a música, né? Se eu tivesse memorizado, aí sim, aí o bicho... Não, imagina, legal. Arrasou demais, viu? Muito obrigado, viu? Vai ter, tem muito mais sucesso aí nas suas redes, então passa aí sim, pra gente, certeza. As redes sociais e telefone para contato. Muitas oportunidades ainda para nós se encontrar e fazer melhor, né? Exatamente. Tá. Passa bom? As mas redes valeu. Sociais pra gente. Sim, é o Facebook, né? É Edu Silva. Edu Silva, e tem o outro, é o Eduardo Silva, né? Esses dois... Isso aí. Né? Tá bom? Aí quem quiser. Corre lá então, procura o Edu que tem mais isso, sucesso aí. Valeu, valeu. A próxima vai sair melhor. Imagina, já foi bom assim. Imagina essa próxima. Só em participar aqui com vocês, todos vocês, já valeu muito. Isso aí, tá sua presença já valeu demais. Muito sucesso, obrigado, viu? Muito obrigado. Valeu, gente. Valeu.